vocês. Hoje eu vim com a proposta da máscara de proteção. Esse aqui é um outro modelinho, que essa semana passada, retrasada, eu coloquei um outro no meu canal. E esse aqui é um modelo diferente e mais prático ainda que o outro. Bem fácil. O outro já era fácil, esse aqui é mais fácil ainda. Vocês vão ver, tá? Que eu fiz o vídeo dessa máscara aqui, ok? Aí, o que que acontece? Com a procura muito grande de máscaras, a gente não tá achando. E a gente precisa de uma máscara, né? De proteção. Às vezes você tá tossindo, você tá gripado, né? Tá espirrando. Então, é bom você ter uma máscara e essa aqui resolve, né? Tem pessoas que vêm, ah, mas não protege do vírus, né? Desse vírus que tá circulando aí. Falei, talvez não resolva mesmo. Mas, para nós que estamos em casa, que temos que ficar em casa, né? Não podemos sair, temos que ficar em casa, que estão pedindo para a gente ficar em casa. Vamos, então, usar uma máscara dessas aqui, que para isso resolve, tá bom? De repente, para dentista também, que sempre tem que usar uma máscara, para pessoas que trabalham em salão de beleza, né? Às vezes vai mexer com um produto meio forte. Então, essa máscara aqui resolve, tá bom? É bem prática, ó. Ó, vai ficar desse jeito, ó. Você faz a estampa que você quiser, você vai ver que vai ficar bem legal. E é uma coisa também para passar o tempo, porque a gente fica em casa muito tempo, a gente não tem o que fazer, né? Então, vamos inventar artes e vamos trabalhar, tá bom? Eu logo tô vindo com uma proposta boa aí pra gente passar o tempo em casa, fazer as coisas. Eu ainda trabalho fora, né? Mas tem muita gente que tá em casa, não tem o que fazer, acaba ficando ansiosa. E isso a gente não quer, né? Então a gente vai fazer artesanato para arejar a mente e a cabeça, tá bom? Eu espero que vocês gostem da minha proposta. Vou deixar o link aqui embaixo daquela outra máscara para quem quiser fazer daquele outro modelinho, tá bom? E tenho certeza que vocês vão gostar, certo? E para quem não se inscreveu, se inscreve no meu canal e dá um like para mim, tá bom? Vou ficar esperando, hein? E vamos lá pro passo a passo? Então, pessoal, ó, vocês vão precisar do tecido, tá? É um pedaço bem pequeno de tecido, tá? Daí vocês vão precisar de direito com a direito e direito com direito, tá? Esse aqui já tá cortado no molde. Ó, o molde eu vou estar colocando, ó, preste atenção lá na minha página. Tá? Na descrição do vídeo. Tá lá a página Marli Artesanato, Marli Zanotto. Você vai lá pro Facebook e vai estar lá o molde, tá? Com o molde, você vai colocar o tecido duplo, né? Ó. Põe o molde em cima e risca, tá? Deixa um pezinho de máquina em volta e recorta, tá bom? Então, vai ficar duas partes, ó. São duas partes iguais, tá bom? Ok? Então, são quatro partes, ó. Uma, duas, três, quatro, certo? Riscou, vem aqui, vai lá na máquina e passa uma costura nessa curva aqui, ó. No lado que tem a curva. Passa uma costurinha aqui, tá bom? Ela vai ficar assim, ó, costurada. Tá? Aí, o que que você vai fazer? A gente vai emendar essas duas partes. Ó, você vem aqui, ó, abre aqui essa parte aqui, essa ponta aqui, ó, a costurinha. Abre aqui. E abre aqui, tá? Porque você vai ter que pôr costura com costura, tá, ó? Direito com direito do tecido, tá bom? Ó, põe bem na costurinha das duas. Daí você vem e põe um clipe, põe um alfinete, né? Pra na hora que você for fechar, ela tem que bater costura com costura, senão ela vai ficar torta. Não vai dar certo. Tá bom? Ó. Aqui. Nossa, é bem fácil essa daqui, ó. Acho que até ela é mais fácil que a outra lá. Tá, ó,
Aí você vai deixar, vai começar a costurar. Começa a costurar, ó. Você deixa um espaço assim dos três dedinhos aqui, ó, porque nós vamos desvirar a peça, tá? Então você tem que deixar um espaço sem costurar. Aí você vem com uma costura em toda a volta da máscara, tá? E vai parar aqui. Eu vou passar a costura e já volto. Ó, costurei. Agora a gente vai desvirar a peça. Por aquela abertura, ó. Desvira a peça bem, ó. Arruma os cantinhos aqui. Aqui você vem, ó, uma coisa de ponto, um palito, arruma bem os cantinhos aqui assim, ó. Vai ficar desse jeito. Aí você vai no ferro, né, ó, vai lá e passa bem o ferro, tá? Pra sentar bem as costuras. Passei, né? Aí o que que você vai fazer? Você vai vir passando um pezinho de máquina, costurando aqui, ó, em toda a volta, tá? Aquele buraquinho que ficou aberto aqui, nessa costura você já vai fechar ele, tá bom? Aí agora vocês vão pôr o elástico, ó, vai ficar desse jeito, ó, no mesmo molde que você cortou, tá bom? Aí vocês vão precisar, ó, de dois pedaços de elástico. Quer ver? Pode ser de 20 centímetros. É, esse aqui eu coloquei de 20 centímetros, tá? Pra ele ficar bem ajustadinho. Aí você vai pegar um passador, tá? Eu não tenho aquele passador. Então você vai passar. Daí o que que você vai fazer? Você vai passar aqui. Só que você vai ter que fazer uma costura aqui. Ó, tá vendo? Uma costura aqui, porque é por aqui que você vai passar o elástico, tá? Ó. E desse outro lado também. Vem aqui, vai passar uma costurinha aqui para deixar essa canaletinha ali onde vai ser passado o elástico. Então, ó. Aí você vai, fez a canaletinha ali, você vai passar o elástico aqui, ó. Ó, passou o elástico. Se você quiser, você pode vir aqui e dar um nó, tá? Vem aqui, dá um nó. Eu não gosto de dar nó. Eu prefiro vir aqui, ó, e passar um zigue-zague aqui bem firme, tá? Porque o nó, às vezes, de repente, pode desmanchar o nó lá dentro, né? Eu prefiro fazer assim. Ó, já passei desse lado aqui, tá? Eu vou passar o nozinho ali, ó. Vou passar a máquina aqui e já volto a mostrar como é que ficou. Então, ó, costurei, ó. Eu prefiro costurar. Aí você recolhe lá pra dentro, né? Ou o nozinho, ou a costura. Pra ficar escondidinho. Né? Ó. Tem também uma outra opção de elástico, aquele elástico roliço. Também, se você quiser, ó. Tem desse elástico aqui também. Se você quiser pôr ele também. Só que daí esse aqui é ruim na hora de fazer o nó, né? Porque ele é um elástico mais durinho. Então tá pronto a nossa máscara. Ó. Fácil, rapidinho você faz, baratinho, que você gasta bem pouquinho, tá bom? E você não vai ficar aí se preocupando, correndo atrás de máscara que tá difícil de achar, né? Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.